terceiro ano, tudo bom? E aí, tudo certinho com vocês? Espero que sim. Então, hoje na nossa aula de história, nós vamos estudar saneamento básico. Em sua casa, com certeza tem um banheiro, não tem? É certo na sua casa ter banheiro? Você sabia que nem, nem sempre foi assim? Há muito tempo atrás não tinha banheiro. O vaso, por exemplo, não existia, gente. Imagine só como era. Lá na Roma antiga, muito, muito tempo atrás, o banheiro não era privado. As pessoas ficavam conversando enquanto fazia suas necessidades. Olha só isso, gente. Na Idade Média, jogar excrementos na, na rua era uma coisa normal. Imagine a situação: você andando pelas ruas na, na Idade Média e alguém jogando pela janela cocô e xixi eca, que nojo nessa época provavelmente era. Então, não saiam daí, sabe por quê? Porque ainda a aula vai continuar. Só na idade moderna é que o vaso foi inventado. No final do século 17, todas as casas em Paris tinham um vaso. No Brasil, antes de Pedro Álvares Cabral chegar, os índios já pensavam em como descartar os seus excrementos. Eles guardavam água limpa em potes e os dejetos longe, em outros potes, longe desses potes com água limpa. Quando Dom, Dom João VI chegou Cresceu muito a capital do Brasil. Você sabe qual era a capital do Brasil? A cidade do Rio de Janeiro. Sabe como as pessoas faziam para eliminar os seus dejetos? Pois bem, eu vou contar para você agora. Os dejetos eram guardados em recipientes no fundo das casas. E depois eles eram transportados pelos escravos para praça ou até mesmo à beira do mar. Imaginem esse terceiro ano, que situação! Todas as, em todas as cidades brasileiras, as pessoas faziam a mesma coisa. Muita sujeira, vocês não acham? Nossa, eu acho que sujeira! Todo mundo jogando cocô e xixi na rua? Que coisa louca! Isso acabava contaminando a água limpa existente. Misturar água limpa com água suja só podia resultar em uma coisa: muitas pessoas ficaram doentes. No início do século 20, as coisas começaram a melhorar. O sistema que separava a água limpa e o esgoto foi criado. Hoje temos o saneamento básico na maioria das cidades brasileiras. Estamos um pouco atrasados do ponto de vista ambiental, não é, galera? Porque ainda hoje existem muitos lugares em que o descarte de esgoto é feito diretamente nos rios e nos mares e isso prejudica muito a natureza. Observe como funciona uma rede de saneamento básico. A estação de tratamento de água capta a água aí dos rios. E aí ela faz esse tratamento e essa água tratada chega a nossas casas. O esgoto que sai da nossa casa, antes dele voltar para os rios, ele tem que passar pela estação de tratamento de esgoto. E não como esgoto clandestino, que é o que a gente acabou de ver na imagem anterior, que o, o derramamento de esgoto nos rios e nos mares prejudica a natureza. Oi, turminha, tudo bem com vocês? Gostaram do vídeo? Espero que sim, viu? Foi escolhido é com carinho para fácil compreensão sobre esse assunto, né? Que é saneamento básico. Mas os nossos combinadinhos, né? Pegar o livro e o cantinho específico para estudar. Ok? Feito isso, vamos agora é, aprofundar mais de acordo também com o que foi explicado junto com o vídeo? Vamos, né, turminha? Abram aí no livro de ciências, né? Olha aqui, o livro de ciências na página 46 e 47. Então, saneamento básico, como foi dito no vídeo, é um conjunto de quê, turminha? De serviços básicos, né? O que são esses serviços básicos? Por exemplo, nós temos aqui coleta de lixo. Tratamento de água e esgoto, água potável, né? Então você vai querer que na sua casa chegue uma água nessa cozinha, né? Incolor, limpa, né? Sem cheiro, né? Essas são as características ideais da água, água potável. Ou você vai querer que chegue essa cor. Não, né, turminha? Então é um direito que a gente tem, né, de ter água limpa para o nosso consumo. Outro direito que a gente também tem é, é o que mesmo? Coleta de lixo. Olhe, já pensou passar mais de uma semana com o lixo acumulando de casa em casa? Você imagina o quanto de lixo pode provocar doenças, né? Acúmulo de insetos de bicho que pode gerar doenças. E prejudicar a nossa saúde? Então, por isso, é por esses e outros motivos, para promover a saúde, que esses direitos, né, esses saneamentos aqui, né, esses serviços, eles são importantes para a população e devem ser cumpridos pelos nossos governantes. Então, os prefeitos, governadores, eles têm esses deveres, melhor dizendo, para cumprir para a sociedade. Né? A sociedade precisa usufruir desses serviços, que são serviços básicos. É? E que passou a ser chamado também de um direito humano, é um direito nosso, buscar é, ou ter esses serviços. Aí ah, aqui no livro de vocês, na página né, 47, tem explicando assim o que é saneamento básico, já foi lido, né? Para que o que para que serve? Para promover a saúde, né? Para promover o bem-estar de uma população. Então nós precisamos ter todos esses direitos, ok? Todos esses serviços, melhor dizendo. Aí aqui diz assim, bem explicadinho, viu? Entre os serviços relacionados ao saneamento básico, podemos citar os fornecimentos de água potável, a coleta de tratamento de água-esgoto, é, de resíduos, a limpeza das ruas. Imagine uma cidade com as ruas sujas, né? Então, isso é um serviço básico que deve ser oferecido à população diariamente, né? Para promover a nossa saúde. O mais importante é pensar na saúde da população, de toda uma sociedade. Passando aqui no livro, na página 49, né? Sobre aquele serviço básico, aquele saneamento básico, que é o que? O tratamento de água, né? Você vai, olhe, você vai preferir o quê? Que na sua casa chegue a água nessa cor ou nessa cor? Claro que você precisa, que você vai preferir, né? Que chegue uma água assim, branquinha, sem, é, sem cor, sem cheiro, né? Tratada para o nosso consumo. E essa água, ela passa... Por diferentes é, estágios, né? Na estação de tratamento, a é chamada dieta, estação de tratamento de água e esgoto, né? No caso de água, aqui para que chegue até as nossas torneiras nessa tonalidade e não nessa. Então é um direito também que a gente tem. É um, é, faz parte dos serviços básicos né? que devem ser oferecidos a uma população. Porque nós precisamos usufruir desses serviços. Se eles precisam. Ter um mínimo de decência para a população. Enfim, e aqui na página diz assim: de onde provém a água que chega às torneiras da residência que você vive? Né? Então, como é que chega a água da torneira da casa de vocês? Bom, é, a nossa cidade é uma problemática né, em relação à água, tem melhorado bastante, graças a Deus, né? Mas alguns anos sofremos muito, mas enfim, isso tem melhorado, graças a Deus. Mas voltamos aqui né, ao nosso livro. Em muitas residências do Brasil, basta abrir a torneira para se acessar a água necessária à realização da atividade do dia a dia. Então, no entanto, isso não é uma realidade em todo o país. Então, tem regiões do nosso país que a qualidade da água, ela se aproxima isso aqui. Tem outros países aí, como a África, onde não tem serviços simples, não tem... É, é, Tratamento da água. Então, a sociedade, a população, ela, é, ela vem sendo muito prejudicada, principalmente nos aspectos relacionados à saúde, né? Porque se a gente consome uma água imprópria, vai prejudicar a nossa saúde. Entendeu? Então, vamos lá. E aqui na próxima página, né? Tem na página 52, olha aqui a estação de tratamento de água. As fases que a água, desde a captação, desde onde ela é, é retirada, né, dos rios, levadas até essa estação, ela vai passar por diferentes, é, vamos dizer assim, caixas de tratamento, né, até chegar a essa coloração. Olha, muitas das vezes. É, as, o, quando, por exemplo quando está chovendo muito a água dos rios ela fica o quê? bungadazinha então para separar todo aqueles sedimentos areia para ela chegar a ficar clarinha então ela precisa passar por vários processos e esses processos eles é, só podem ser feitos em uma estação de tratamento né ok é, até a água suja né Dessa coloração, ela passa por tratamento. Só que aqui essa água ela vai ser tratada, mas ela vai ser utilizada em outras alternativas. Não vai mais para ser é, o nosso consumo, entendeu? Essa é a qualidade da água ideal para o consumo nosso: Para beber, para cozinhar, para lavar. Essa daqui não, né, turma? E aí, tem, aqui tem dizendo. A captação, a água coletada por meio dos rios. Aí tem a adição de substâncias, né? E aí, quem lembra quais são as substâncias que são adicionadas à água para ela ter uma qualidade, né? Vamos o quê? Bota o quê? Em turminha. Ela tem um monte de substâncias, né? E aí, são adicionados para dar um, uma qualidade a essa água, né? Aí nós temos a floculação, a filtração, né? Que vai separar é, a areia, né? Os sedimentos que vêm junto, porque são é, quando retira dos rios, né? Traz esses sedimentos, a areia que vem junto. Tem a desinfecção, né? Tem a adição de flu na água, de cloro, que são substâncias é, utilizadas. E por último, chegam os reservatórios para até chegar às nossas torneiras, né? Então, pessoal, feito isso, né? Nós temos aqui um experimento na página é, 54 55, quem tiver o livro em mãos, né? Faz esse experimento para diminuir, para tentar entender como ocorre é, essa filtração da água, né? para ela chegar a essa qualidade aqui, entendeu? Limpa, incolor, sem cheiro, entendeu? Que é a água própria para o nosso consumo diário. OK? E para resumir aí, só para finalizar, saneamento básico é são serviços. Serviços básicos para a nossa manutenção, para a nossa saúde. Ude. E aí, o que eu quero que vocês façam, né? Vamos aqui à atividade proposta para vocês desenvolverem. Olhem, eu vou pedir que vocês tentem reproduzir, né? Tentem reproduzir aí, com um desenho bem bonito, né? As fases da captação da água, né? Então, olhe, um desenho bem colorido que vocês irão fazer para representar a estação de tratamento, OK? Então, na página 52 e 53 tem a imagem. Eu quero que vocês tentem reproduzir bem bonito, bem colorido essa estação de tratamento e as fases que a água passa para chegar com qualidade até as nossas torneiras, né? Até para o nosso consumo diário. OK? Deixo com vocês essa atividade. Pode passar para o professor, qualquer dúvida, pode deixar o um comentário. Se inscrevam no canal. Se o seu colega ainda não tem acesso a as aulas, né? Chame, convide ele para, Convi... eita, não pode não, né? Aglomeração. Eita, mas aí pode mandar um recadinho, né? Você pode passar as informações para ele, ok? Enfim, deixo um forte abraço, um beijo e façam. Eu quero essa estação de tratamento bem colorida e bonita, ok? Vamos lá, até breve.